is a shame, you know it may be a game, but I won't play it alone. E ela proporcionou um abastecimento muito bom de gás, né? Não está nos dando problema nenhum e eu estou mais tranquila, tá? Com esse equipamento, uma tecnologia mais avançada. Eu estou bem mais tranquila, os pacientes estão aceitando melhor também, a equipe médica tem elogiado. Então é isso, é buscar economia, qualidade, a manutenção é atenta. O apoio à Soraya, porque sentir da responsabilidade, a seriedade do trabalho que ela vem fazendo até então. As suas contas, por incrível que pareça, pela primeira vez, tem substância para você provar e comprovar a realidade da administração do Hospital Eufrates Teixeira Leite após a administração da Soraya. Referência no estado do Rio de Janeiro. Recomendam a Dynatec? Sim, recomendo. Estamos satisfeitos. E qualidade?